我と共に生きるは霊源なる勇者、世界にあだなす存在よ、我が名のもとに排除する。逃れることはできん。突貫する。倒れろ。チリアクタも残さん。真偽ウィーベルン・バレスティ共に行こう、エインフェリアたち。Olá, meus amigos brasileiros, aqui é o Cher de novo. E no vídeo de hoje vamos falar sobre um update que vai sair e é muito incrível, galera. Não sei se já viram no Facebook ou já clicaram aqui no Nodes e já checaram, mas os desenvolvedores estão lançando um personagem que a gente não esperava mesmo que fosse ser lançado agora. E esse personagem é a versão Deus da Lenet, né? Chamado de Tix, na verdade é Deusa Criadora Lenet. Bom, tem essa informação aqui no evento Wings of Creation. Esse evento foi o evento que lançou ela no Japão. Não sei se foram os mesmos estágios, né? Provavelmente eles removeram alguns, porque deve ser bem difícil enfrentar todos os inimigos desse aqui. Não fala aqui exatamente quais são os estágios, mostra mais os itens que a gente pode adquirir, né? E tal. E aí a gente consegue perceber já aqui na foto, né? Que tem a foto da Lenet. Isso é um evento meio história, tá? Tem o Lucian no evento e tudo mais. Então, aí, e incrível que pareça também, né, a arte foi desenvolvida pelo criador original do Valkyrie original, Profile original, que o chama Kouichi Yoshinari. Isso, Yoshinari. E o incrível que pareça aqui, né, vocês podem ver que o elemento mais forte vai ser Holy e não Elemental. Bom, aí além disso daqui, a gente pode ver... cadê? Aqui, Starou... não, esse aqui. Nossa, é tanta informação aqui que eu fico com dificuldade de achar às vezes as informações. Bom, essa daqui. Nesse evento aqui vai ter 4 itens que vai ser poder invocar, né? Que são 2 espadas, uma grande e uma curta, e os 2 artefatos, que é pra poder pegar a Valkyrie da Criação e uma outra personagem chamada Peppo. Essa Peppo é uma arqueira, né? E ela também tem uma nota alta lá no Japão, nota 9. E a Valkyrie de Criadora tem a nota 9.5. Ela é um personagem bem avançado mesmo no jogo, tá? Ela é de segunda geração e já próximo do fim da segunda geração. É bem engraçado a gente estar recebendo ela agora. Mas tem um certo padrão nos lançamentos da Wonder Planet que a gente precisa dar uma olhada, né? Que é o seguinte. Parece que eles escolhem um protagonista para poder ser o spotlight do mês. Eles praticamente escolhem um personagem que vai chamar bastante atenção e colocam ele como o banner mais importante, que vem logo após um collab. Isso aconteceu com o Danmat. Assim que o Danmat estava próximo de acabar, veio a Hakurei. A Hakurei era uma personagem muito querida, né, que foi desenvolvida também pelo artista original. E ela é uma Valkyria, não exatamente dentro do canon, mas pode ser considerado como. E agora eles estão fazendo a mesma coisa de novo, né? Antes do evento Star Ocean acabar, a gente está recebendo essa cria Tix Lenet. E ela é exatamente um herói de Spotlight, né? Muita gente vai querer invocar ela porque ela usa uma lança muito maneira e os ataques dela parece ter, que o povo tá falando aqui, parece Gundam. É realmente muito chamativo. E, galera, eu tô chegando próximo dos 48 mil de novo de gema e eu vou invocar essa personagem, tá? Essa personagem vai valer a pena justamente porque ela tá vindo fora de ordem demais e porque eu sou fã das Valkyries. Eu sou os personagens que eu mais quero invocar, são as Valkyries, eu não me importo com nenhum outro. Então, é por isso que eu vou estar evocando ela. Só que já lá pra avisar vocês, ela tem 2 mil de ataque, galera. Eu acho que o personagem que mais tinha ataque era que eu tinha visto até agora, acho que era a Elia com 1.300. Pois é, essa personagem tem mais de mil, ela chega a 2 mil de ataque. Bom, a Peppo é mais ou menos um prêmio de consolação, né? Duvido que as pessoas vão invocar por causa dela. A gente pode ver aqui a arte dos personagens, a Peppo tem uma arte que lembra muito Nier. Também algum outro jogo da Square que eu não consigo lembrar o nome agora. Mas lembra muito Nier. Já a Lenet, aqui é a imagem dela. Você vê, ela tem essa arma aqui, essa lança. E essa lança também pode ser evocada separadamente. Que ela, essa espada aqui que chama Steeltine. Tá? Só que ela é uma espada não elemental. E a gente vê que os status dela são similares aos das armas do Star Ocean, né? São armas de terceira geração. E as duas armas podem ser evoluídas até a Legendary Evolution. Essa é a espada grande da Lenet e essa aqui é a Ulfang, que é uma espada normal, tá? Não é a espada grande.
e que tem dano severo contra todos os inimigos. A Mistletoe tem Extra Strong. Pelo que a gente pode imaginar, o Extra Strong é inferior ao Severe, tá? Mas eu não fiz os testes para ter certeza disso. Então, tudo isso aqui vai estar num banner só, então vai valer bastante a pena a gente estar podendo usar esses personagens aqui. E você pode perceber aqui que o Extra fala que é Extra Strong e parece que você tem que levantar o Action Skill dessa espada para level 5 para poder ter 3 usos. E aumenta também o Critical Hit Rate, uma chance de 100%. Então isso aqui também seria muito legal para Leone, por exemplo, que não tem um Critical Hit Rate tão bom assim. Então é uma espada que você provavelmente vai querer ter mais de uma e vai querer invocar várias ainda também. Então é um ótimo momento para invocar, né? Agora o problema é quem vai ter gema para isso. E enquanto isso, vamos estar mostrando aqui as informações da Lenet, né? Galera, essa Lenet, só não dá pra ver os status dela aqui, mas veja bem, ela é um personagem focado totalmente em dano, mas também tem uma skill de guarda, que é essa Soul Sanctuary aqui. Essa Soul Sanctuary é a própria cor também da orb dela, né, que vai aumentar a guarda quando for possível guardar. E quando a orb dela também aumenta o ataque físico dela e o dano causado por skills, weapon skills. Então essa personagem é extremamente feita pra nuke. E ela tem o Valkyrie Pledge, que é a primeira habilidade dela, que aumenta o ataque e provavelmente deve aumentar mais do que 36%, ou pelo menos isso. Tá? E ela tem vários hits também, é super útil de usar, só não é tão boa para ganhar gema e dropar cristal que nem a Hakure. Mas, bom, você usa as duas juntas, não tem problema nenhum. E ela também tem esse negócio aqui, né, de iniciar a batalha com a barra cheia, mais de um, ela ganha status. Geralmente o status é muito alto, para todas as Valkyries é bem alto. É por isso que ela é uma personagem que vale bastante a pena. O jogo também colocou, né, essa imagem aqui, que engraçado que tá, não tá no tamanho certo. Deixa eu aumentar o tamanho da imagem para vocês enxergarem melhor. E essa foi a imagem que os desenvolvedores colocaram lá no Facebook, né, falando exatamente um pouco sobre a história da personagem, que ela é uma Valkyria de espada grande, não elemental, e que ela pode ser utilizada para todos os elementos e se adequar a batalha. Bom, a informação é bem vaga, né? Não ajuda muito. Mas é bem legal a arte que eles colocaram, né? Agora a gente tem também um vídeo que eles lançaram lá. O vídeo é muito legal. Esse é o Vareto tomoni ikiru wa reigen naru yusha. Sekai ni adanasu sonzai yo. Waga na no moto ni haijo suru. Nogareru koto wa dekin. Vocês viram? O negócio é bem violento, né? Essa personagem realmente é muito, muito forte, galera. Bom, eu só queria deixar o hype pra vocês aí. Quem tiver próximo de 48 gemas, bom, você tem que pensar duas coisas, né? Primeiro que daqui a pouco tá chegando o Valhalla Assault. Valhalla Assault, às vezes é bom invocar, porque às vezes vem uma arma garantida, né? E é fácil da gente evoluir ela. E outra, tenha 48 mil gemas pra poder apostar pra um personagem quando você quiser, ou então você vai sentir muito mal. Se você não conseguir o um personagem que nem eu consegui, não consegui com a Hakurei, eu tive que usar meu ticket pra pegar a Hakurei. Agora com essa Lenet eu vou até o fim, até conseguir essa personagem, e vou ter que ficar um bom tempo sem invocar, porque vai levar muito tempo pra mim conseguir esse tanto de gema de novo. Porém, bom, eu acho que vale a pena, porque ela é muito à frente da categoria dela, e ela é um personagem de Nuke. E Nuke é a maior estratégia do jogo, porque simplesmente é matar o boss antes que ele tente te matar. Beleza? Bom, eu vou ficando por aqui, depois eu faço um vídeo sobre o evento e um vídeo sobre uma análise dela, porque eu vou pegá-la de qualquer forma. E muito obrigado por assistirem o vídeo até o final, agradeço se vocês puderem se inscrever e deixar o like, e a gente se vê num próximo vídeo. Falou!